Ó, uma ótima área de acampamento. O que os caras fizeram? Fogueira, certo? E pegaram o capim e abriram uma nova área para eles deitarem. Queimaram o capim e abriram nova área. Então, galera, fica difícil a gente vir toda semana para a montanha recolher sujeira e os idiotas continuam vindo fazer sujeira. É triste. Lá em cima eu localizei uma nova pichação. Eu fotografei, eu não filmei essa, mas a gente espera chegar ao autor disso daí, porque ele deixou o nome muito claro na pedra. A gente vai ver isso aí.